terreiro do povo brasileiro. Bem, queridos companheiros e queridas companheiras, eu estou com uma nominata. Eu estou com uma nominata aqui, mas se vocês me permitirem, eu não vou precisar ler a nominata, porque ninguém aqui é candidato a vereador, portanto, eu não preciso falar o nome de ninguém. Eu queria dizer para vocês que nós estamos vivendo o mais longo período de democracia contínua no Brasil. É importante a gente ter noção histórica do que está acontecendo para a gente acompanhar no tempo a história deste país. Depois da proclamação da República, nós estamos vivendo a maior quantidade de anos de democracia contínua. Se a gente quiser pegar o ano de 1985, quando os militares saíram e entrou o presidente Tancredo, que não tomou posse, tomou posse do Sarney, porque o Tancredo morreu, nós vamos perceber que a democracia durou 31 anos, se partirmos de 85. Se partirmos de 88, quando foi aprovada a Constituição, nós estamos com 28 anos de democracia contínua. É o mais longo período em que nós vivemos tranquilidade democrática neste país. E é importante a gente perceber que não faz muito tempo nós tivemos momentos delicados nesse país. E quem tem a minha idade, ou um pouco menos, ou um pouco mais, sabe o quanto a democracia é importante na vida de uma nação e na vida de um povo. Nada é mais importante do que vivemos em democracia, cada um tendo liberdade de ir e vir, cada um fazer o que bem entender, respeitando apenas o direito dos outros. E nós estamos começando a ver que isso está sumindo. Estamos começando a perceber que eles fizeram isso em 1954, quando levaram Getúlio Vargas, que tinha sido presidente durante 15 anos, de 30 a 45, foi escorraçado pelos militares depois de 15 anos, volta em 50 eleito democraticamente pelo povo, e em 54 levaram Getúlio a se suicidar. Eu penso que todo mundo deveria reler a carta testamento de Getúlio para a gente saber o que aconteceu naquela época e o que está acontecendo agora. Depois veio as eleições do Juscelino em 1955. O Juscelino não era nenhum homem de esquerda. Aliás, era um militar. Acho que era major ou coronel e era médico da Polícia Militar de Minas Gerais, que lutou, na verdade, do lado dos mineiros contra o governo federal na famosa, sabe, a Revolução Constitucionalista de 32. Quando o Juscelino se coloca como candidato, os mesmos que hoje fazem críticas profundas ao nosso governo e aos avanços da classe trabalhadora, diziam naquela época o seguinte: o Juscelino não pode ser candidato. Se ele for candidato, ele não pode ganhar. E se ele ganhar, ele não pode tomar posse. E se ele tomar posse, nós vamos tirá-lo.
E houve várias tentativas de tirar o Juscelino. Houve várias revoltas, hora da Marinha, hora da Aeronáutica, para tirar o Juscelino. E cada vez que tinha uma revolta, ele terminava perdoando os revoltosos e terminou o mandato dele. Naquela época, eles já diziam que o Juscelino tinha feito Brasília para roubar. E que Brasília tinha sido a forma mais fácil do Juscelino ficar rico. E só fomos saber que o Juscelino não estava rico quando ele morreu. E é engraçado, porque até a história de um apartamento que me acusam hoje, acusava o Juscelino de ter um apartamento na Vieira Soto, no Rio de Janeiro, que ele não tinha. Não tem nem criatividade. Depois, por conta dessas denúncias todas, foi eleita a Vassourinha, representada pelo Jânio Quadros, que fazia campanha aqui em São Paulo, tinha uma musiquinha, vai, vai, Vassourinha, sabe? E como sempre, o povo é apaixonado, com muita razão, nessa história de combater a corrupção, e o povo elegeu o Jânio Quadros para presidente da República. Acontece que o Jânio Quadros ficou apenas 6 meses, porque ele tentou dar um golpe, porque ele tentou renunciar, achando que ia votar nos braços do povo, e quando ele levantou da cadeira, alguém já colocou e sentou no lugar dele, estava fora. O João Goulart era vice-presidente da República, estava na China, e não queriam deixar o João Goulart votar. O vice-presidente da República estava na China, tinha o direito de assumir a presidência e impuseram condições para ele. Ele só podia voltar se mudasse o sistema, o regime político aqui no Brasil. E convenceram ele a aceitar um meio parlamentarismo. Então ele que saiu vice-presidente, que deveria voltar presidente, votou, na verdade, presidente, mas elegeram o Tancredo primeiro-ministro. Mesmo assim, foi feito um plebiscito e o povo disse, nós não queremos parlamentarismo, nós queremos presidencialismo, e ficou o presidencialismo. Mas em 1964, perto das eleições que ia ter em 1965, e o Juscelino era o principal candidato nas eleições de 65, para tentar evitar que o Juscelino voltasse, deram o golpe dia 31 de março de 64, a pretexto de que era apenas para tirar os comunistas, acabar com os comunistas, e logo, logo iria ter reabertura política. Ficamos 23 anos nesse pouco tempo de regime autoritário. Pois bem, havia a ideia de que em 65, um ano depois do golpe, haveria a convocação das eleições para presidente. Mas se houvesse a convocação, certamente o Juscelino seria eleito presidente da República. E para que o Juscelino não fosse eleito presidente da República, resolveram então prorrogar o golpe militar até, vocês sabem quando, até a posse do Sarney pelo Colégio Eleitoral em 1985. Eu estou contando esse breve período histórico para mostrar que não é fácil os conservadores deste país aceitar que as pessoas que não fazem parte da elite que eles fazem parte, as pessoas que não são quatrocentões, não têm muita facilidade para chegar lá. Não precisa nem ser um operário ou uma mulher. Basta que seja alguém que não seja do meio deles. Eles já têm muita dificuldade de aceitar. Acontece que as nações evoluem. Os povos evoluem. O povo trabalhador cresce. Não apenas em quantidade,
mas cresce também em consciência, em maturidade. E eis que um dia, todos vocês ajudaram a criar partidos, ajudaram a conquistar a democracia, ajudaram a criar sindicatos, ajudaram a criar centrais sindicais. E na labuta do dia a dia, a gente vai aprendendo. A gente vai deixando de ser só economicista e a gente vai ficando mais politizado, mais ideologizado. E eis que um dia vocês resolveram eleger um torneiro mecânico presidente da República deste país. Eu acho que foi um fato, foi um ato de coragem excepcional. Porque às vezes eu andava na rua e eu ouvia as pessoas dizer assim para mim: porra, esse cara nem estudou, esse cara é uma anarfa como eu, como é que eu vou votar nesse cara se ele é igual eu? Ora, como o peão estava preparado apenas para ser batedor de palma em comício, ele não acreditava que ele tinha condições de governar. Ou seja, aquele negócio das pessoas que moram no andar de baixo sempre se acham inferior àqueles que moram no andar de cima. Porque tem uma coisa, Wagner, tem uma coisa que a gente aprende na vida. Aquele do andar de cima, ele tem o nariz empinado. O povo trabalhador, às vezes até exageradamente, anda de cabeça baixa. É mais humilde. Não fala grosso. Às vezes vai conversar com o nariz empinado, ele vai de cabeça baixa. Ele vai humilde, tratando de senhor, de senhora, sabe, com todo o respeito do mundo. E, na verdade, nós não somos tratados com o mesmo respeito que nós damos para eles. Muitas vezes, nós somos tratados de forma muito desrespeitosa. Mas eis que a gente aprendeu. A gente aprendeu. Sabe, da mesma forma, sabe, que em outros lugares, vamos pegar a Bolívia como exemplo. Um belo dia, os índios da Bolívia descobriram que era a maioria e resolveram eleger o índio e eleger o Evo Morales. Até então, eles que eram a maioria, sempre votavam em pessoas de olhos verdes que nem falava espanhol para explicar determinadas palavras, explicava em inglês. Eu tive, logo que eu ganhei as eleições, com o Goni, que foi o presidente da Bolívia, que ele falava mais inglês do que espanhol. Ele estava acostumado. Aí vem um índio. E aqui no Brasil veio eu, por causa de vocês. Eu sempre digo o seguinte: eu sou o resultado da consciência política dos homens e das mulheres trabalhadoras deste país. Na medida que houve a evolução da consciência política de vocês, vocês perderam o medo. Eu não esqueço nunca, uma vez eu estava em Recife, lá em Casa Amarela. Eu estava em Recife, visitando uma favela. Entrei num barraco. O barraco não tinha nada, era 2x2. Era 2x2, um buraco para fazer a necessidade. A cama e o fogão era tudo junto. E a mulher falou assim para mim: ô Lula, eu não vou votar em você, porque você vai tomar o que eu tenho. E eu fiquei olhando para as paredes, olhando para o chão, olhando para a cara da mulher, e eu falava: meu Deus do céu, o que que eu posso tomar dessa mulher, a não ser o voto dela, se ela me der democraticamente? Mas veja, a diferença é que, para mim, aquele simples barraquinho de 2x2 não era nada. Para ela, era tudo que ela tinha. E ela tinha medo que eu tomasse aquilo dela. E às vezes eu ficava imaginando como é difícil a gente politizar as pessoas. E quando eu fui indicado candidato a presidente a primeira vez em 89, eu pensei comigo: esse partido está brincando. Esse partido está brincando. Me lançar candidato a presidente da República, para mim disputar com Brizola, para mim disputar com Ulisses Guimarães,
para me disputar com o Mário Covas, para me disputar com o Assis, para me disputar com o Aureliano Chaves. Eu falei, puxa vida, como é que eu vou disputar com tanta gente sabida, tanta gente letrada? E se eu ganhar, eu vou ter condições de governar? Será que eu vou saber? Será que eu tenho condições de governar um país deste tamanho? E finalmente eu ganhei as eleições. Vocês, todos vocês, acho que já tiveram uma certa dor de barriga de medo, não já? Isso, frio na barriga. É engraçado, eu não tinha medo do debate. Toda vez que eu começava a ter medo de debate, eu falava, eu sou o único que conheço o chão de fábrica. Eu sou o único que já morei em casa, que acordava meia-noite com 1,5 metros de água dentro de casa, com um rato tentando disputar uma vaga na cama. Então eu sou o único que tenho condições de falar a linguagem que o povo desse país entende. A linguagem que o povo trabalhador, aquele do andar de baixo, aquelas mulheres sofridas da periferia sentiam. Então eu não tinha medo dos debates. Mas quando eu ganhei, me deu um calafrio. Primeiro porque a direita tirava o sarro. Será que a dona Marisa vai ter condições de limpar todo aquele vidro do Palácio Alvorada? Coitada, nem se ela e eu passasse 4 anos tentando limpar, não acabava de limpar aquele vidro. Mas aí eu aprendi. O único jeito de eu não limpar o vidro era não fazer a sujeira que eles fizeram durante tanto e tanto tempo governando esse país. É. Bem. Depois que nós ganhamos as eleições, e eu percebi que não tinha que limpar os vidros, e eu percebi que eu tinha que governar o país, eu tive que escolher um lado, para quem que eu ia governar, para quem que eu tinha ganho as eleições. Eu tinha clareza, mas eu tinha clareza também que eu não poderia brigar com ninguém. Eu tinha que construir uma solidez de tal governança que me permitisse fazer o que eu tinha que ter feito lá. Pois bem, para não entrar em detalhe, eu digo sempre que vai levar muito tempo para que este país possa viver novamente o momento que nós vivemos. Nunca antes na história do país os sindicalistas colaboraram tanto com o governo como os sindicalistas colaboraram comigo. Sem deixar de ser sindicalista, sem deixar de reivindicar. Nunca, nunca, nunca os trabalhadores tiveram tanto tempo de aumento de salário real de forma contínua. Foram, na verdade, quase 12 anos, entre os 8 anos meus e os 4 primeiros da Dilma, quase todas as categorias tendo um aumento real de salário. Aí eu sei que os empresários falavam para mim, o custo do Brasil está ficando muito caro, o preço dos trabalhadores aqui no Brasil está ficando mais caro do que nos Estados Unidos, está ficando mais caro do que na Alemanha, os trabalhadores estão muito valorizados. Quem não ouviu falar isso? Quem foi sindicalista que foi negociar, que não viu os empresários falar, é preciso dar um jeito porque está muito caro, a mão de obra está muito cara, qualquer peão quer ganhar 2 contos, 1,5 conto, 3 contos, é preciso parar, está ficando caro. Agora está ficando barato outra vez. Porque quando começa a ter desemprego, a primeira coisa que eles fazem é reduzir o salário do povo trabalhador. É por isso que nós temos que ter consciência, e a presidenta Dilma tem consciência, de que nós não podemos continuar com a política econômica, sabe, que não permita a geração de empregos e a geração de crescimento econômico. Obviamente que todos nós aprendemos dentro de casa essa lição, companheiros. A gente só gasta o que a gente tem.
E se a gente fizer dívida, a gente só faz dívida o quanto a gente puder pagar. Se a gente fizer dívida mais do que a gente pode pagar, a gente quebra a cara. Não é isso? Vai para Serasa. Vai ficar aí, depois passa o tempo inteiro correndo para acertar as continhas, o cartão de crédito. Então, nós temos que ser responsáveis. Agora, eu tenho uma tese. Eu tenho uma tese. E tenho dito publicamente de que este país é um país tão extraordinário, tem um povo tão extraordinário, que quem pode ajudar a resolver a crise desse país é o povo trabalhador e, sobretudo, o povo mais pobre desse país. Há uma questão econômica complicada que toda vez que eu ouço alguém falar em corte, e eu fiz corte em 2003, eu não estou falando dos outros, estou falando de mim mesmo. Toda vez que a gente fala em corte, a gente está falando em diminuir a capacidade de investimento do Estado. Quando a gente diminui a capacidade de investimento do Estado, a gente tem que ter na contrapartida empresários com capacidade de investimento. Ou a gente tem que ter banco com dinheiro para fazer financiamento para ter capacidade de investimento. Se o Estado não tem capacidade de investimento, se a União, se os Estados não têm, se os municípios não têm, se os bancos não emprestam dinheiro e se os empresários não querem investir, é o que de pior pode acontecer nesse país. Pois bem, é o momento que nós estamos vivendo agora. Lembre-se que em dezembro de 2014 a gente tinha 4,5% de desemprego nesse país. 4,5% de desemprego é menor do que a Suécia. Era menor do que a Alemanha. Menor do que nos Estados Unidos. A gente vivia num regime de pleno emprego. E por conta desse regime de pleno emprego, Luizinho, a presidenta Dilma, entre 2011 e 2014, entre desoneração e isenção fiscal para poder incentivar mais empregos, nós deixamos de receber no caixa do governo quase 500 bilhões de reais. De tanta desoneração e de tanta isenção fiscal que nós fizemos para manter a economia funcionando. Chegou uma hora que estava entrando menos dinheiro no caixa do que saía. E chegou uma hora que quando entra menos dinheiro do que sai, é preciso pensar. E é por isso que vocês todo dia ouvem falar em corte. Ontem mesmo, o ministro Nelson Barbosa anunciou mais um corte de 24 milhões de reais. E quanto mais corte ele anuncia, menos capacidade de investimento a gente tem e mais corte vai ter que fazer. Então, quando a companheira Dilma me convidou para ir para o governo, eu tenho noção política das coisas. Eu não sou um analfabeto político, como alguns pensam. Eu tenho noção de que um ex-presidente conviver com o atual presidente não é uma coisa fácil. Eu tenho noção disso. Mas a companheira Dilma já tinha me chamado em agosto do ano passado. E eu não quis. Falei, presidente, eu não vou aceitar porque não cabe dois presidentes dentro do mesmo espaço geográfico, dentro da mesma sala. Não vai dar legal. E não aceitei. Quando foi agora, com a crise política e com a crise mundial não se resolvendo e os adversários cada vez mais apertando a Dilma, ela falou, presidente, eu preciso de você e eu quero que você venha me ajudar. E eu fui lá para dizer para a Dilma, alto e bom som, ô Dilma, eu não venho. Não venho, porque se eu vier, vão dizer que eu estou vindo aqui porque eu quero o privilégio. Se você quiser me dar um cargo, isso é importante vocês saberem, eu adoraria ficar, sabe aonde?
no Conselho de Desenvolvimento Social e Econômico. Não é ministério, não precisa dar salário, é apenas um cargo de reunir a cada 40 dias, a cada 50 dias, quando eu quiser, empresário, sindicalista, para discutir o desenvolvimento desse país. Ela falou, não, eu quero que você venha para o governo. Eu quero que você participe do dia a dia das discussões. Eu quero que você me ajude, sabe, ajudar o povo brasileiro a sair dessa encalacrada que nós estamos. Eu falei, Dilma, é o seguinte, querida, eu aceito. Eu venho para o governo com você. E aceitei. E é importante que vocês, dirigentes sindicais, saibam, e os trabalhadores saibam, que eu aceitei porque eu tenho plena consciência do que eu posso ajudar a Dilma. Com aquilo que eu mais sei fazer na vida, que é conversar. É conversar com o mais pobre, é conversar com o mais rico, é conversar com o favor, é conversar com os contra, é ouvir as pessoas e tentar fazer com que as pessoas compreendam que nós que somos governantes teremos mais facilidade de governar. Se a gente governar tentando colocar em prática o pensamento do que pensam as pessoas, do que a gente tentar governar apenas pela nossa própria sabedoria. E vocês sabem que nunca na história desse país um presidente conversou tanto com sindicalistas como eu conversei. Daqueles que gostavam de mim, daqueles que não gostavam. Com prefeito que gostava e prefeito que não gostava. Com governador que gostava e governador que não gostava. Com mulher que gostava e mulher que não gostava. Com homem que gostava. Gente, os meios de comunicação que me adoram. Eu conversava com eles. Eu conversava. Eu conversava. Eu tratava. Eu tratava com muito respeito que eles não têm comigo, a Rede Globo. Eu tratava com muito respeito a Record. Eu tratava com muito respeito o SBT, aquele canal que tinha 1% de audiência, e aquele que não tinha audiência, aquele que tinha 100%. Era o mesmo tratamento. Era o mesmo tratamento. Nunca faltei com respeito com eles. E quero dizer que nesse momento eu estou enojado com o comportamento de determinados setores de comunicação que transformam em divulgação de coisa pública de fala particulares minhas no telefone. É o de respeito à ética, à pessoa humana. Mas não tem problema. Não tem problema. Eu não farei o jogo rasteiro que eles fazem comigo. Não farei. Não farei. Ah, o tempo vai se encarregar de dizer quem estava certo ou não. Eu tenho muita paciência. Eu só queria que eles tivessem profundo respeito. Pois bem, nós fizemos o que era preciso fazer nesse país. Trabalhamos como tínhamos que trabalhar nesse país, sabe? E elegemos na nossa querida companheira Dilma Rousseff, presidente da República. Eu achei que eu tinha cumprido a minha missão de vida. Vocês estão lembrados que em 2003 eu tinha dito, se quando eu terminar o meu mandato, cada homem ou cada mulher tiver comendo 3 refeições por dia, eu já cumpri com a minha tarefa de vida. Depois de tudo isso, elegi a Dilma presidenta. Sabe, foi a consagração extraordinária na minha vida. E eu pensei que eles iam deixar a Dilma governar. E a verdade é que eles não estão deixando a Dilma governar. Esse ato de solidariedade aqui, companheiros, não deve ser para mim. Esse ato de solidariedade é o povo brasileiro que merece respeito daqueles que não querem que a Dilma governe. Esse
chapéu de solidariedade a milhões e milhões de trabalhadores que gostariam de ligar a televisão e ver os repórteres falando alguma coisa útil nesse país. Esse ato é um ato de solidariedade a milhões e milhões de pessoas que estão cansadas e enojadas de ver tanta besteira na televisão, de ver tanta denúncia e muitas delas sem prova. Eu vim para cá para ser unir a paz e amor. Mas eu acho que todas as mulheres que lavam roupa nesse país poderiam ser tratadas de denunciadas como lavagem de dinheiro. Esse dia tiveram a pachorra de um promotor, que eu não sei quem é, dizer que a dona Marisa estava enquadrada por ele como lavagem de dinheiro. A primeira coisa que eu fiz quando cheguei em casa foi olhar o meu bolso, ver se a Marisa tinha lavado uma calça minha com dinheiro. Porque vira e mexe a gente encontra, sabe, uma roupa da gente com dinheirinho todo torcido no bolso. Eu fiquei com raiva e eu pensei, eu não devo ficar com raiva. Se Marisa não ficou, eu não vou ficar com raiva. Mas eu não vou ficar, porque eu acho que eles têm que aprender que a mentira tem perna curta. Eles têm que aprender que nós ganhamos essas eleições pelo voto democrático do povo brasileiro. Não foi tanto quanto a gente queria, mas nós ganhamos essa eleição. E se nós ganhamos, eles têm que respeitar. Se eles quiserem ir para a presidência, espere 2018. Ô, gente, eu esperei, sabe, 94, 98, sabe, perdi 89, eu esperei pacientemente até ganhar. Eles que esperem, se preparem. Apresenta um programa para a sociedade. Não tente dar golpe na Dilma, que nós não vamos aceitar golpe nesse país. Não existe. Não existe, companheiros, não existe nenhuma razão para o impeachment. Não existe nenhuma razão legal. Se vocês juntarem 800 juristas, vocês vão perceber que não tem nenhuma razão. Não tem um fato que justifique. Então, na verdade, o impeachment você faz quando tem uma causa. Se não tem uma causa... Eles querem antecipar o mandato da Dilma e o respeito pelo povo brasileiro. E o respeito pelo voto. E o respeito por aqueles que humildemente votaram na Dilma. A maioria aqui em São Paulo que votou contra a gente, porque esses que estão na rua votaram contra a gente mesmo. Votaram contra mim em 89, em 94, em 98, em 2002, em 2003, em 2010. É importante lembrar que os tucanos sempre têm 48% a 50% aqui em São Paulo. É importante lembrar. Você sabe quantos votos Haddad teve naquele centrão de São Paulo? Acho que menos de 15%. Mas eles têm que aprender que democracia é isso. Eles governaram esse país 5 séculos. Nós temos apenas 1/4 mandato, gente. Nós temos o direito. Então eu acho importante, companheiros, a gente ter claro de que nós não temos como aceitar esse comportamento. Nós não temos como aceitar esse comportamento. A democracia é um valor extraordinário. E nós aqui aprendemos a respeitar. Ninguém perdeu mais eleições do que eu. Ninguém perdeu. Wagner, você não sabe quantas greves eu perdi na vida. Você não sabe quantas greves eu voltava para trás com o rabinho entre as pernas para explicar para os trabalhadores. Não deu, companheiro. Não deu. E me preparava para o ano seguinte. Eles vão perder a quarta eleição.
vão perder esse ano com o Fernando Haddad outra vez aqui em São Paulo. Vão perder. Sabe? E é bom eles aprenderem a ficarem calmos. Porque se cada vez que a gente ganhar, eles ficarem nervosos, pode dar infarto. E a gente não tem vaga no SUS para todo mundo. É importante começar a ficar calmo e aprender que democracia é assim. A gente perde e a gente ganha. Quando a gente ganha, a gente faz festa. Quando a gente perde, a gente espera o próximo ano para a gente fazer festa. O que a gente não pode aceitar é o ódio que está sendo destilado nesse país. É o ódio. Nós nunca, em nenhum momento de eleição, nós ficamos destilando ódio. Sabe? As pessoas acham que quem usa a camisa verde e amarela é mais brasileiro. Eu disse na Avenida Paulista, corta o bichinho por dentro para ver se sai sangue amarelo ou sangue verde ou azul. Sai sangue vermelho, que é a nossa carne. Tá? Então é o seguinte, tem muita gente que diz que é mais brasileiro do que nós, porque o dólar está alto, ele não pode ir para Miami comprar enxoval. É, não pode comprar enxoval, não pode comprar carrinho pro bebê que vai nascer. Então tá cara a passagem, o dólar R$3,70. É importante que não posso viajar muito mesmo, porque no mundo inteiro é assim. O ano retrasado nós tivemos um déficit na conta de comércio, na conta de turismo, de quase 20 bilhões. Se não pode viajar para Miami, vá para Garanhuns. Vá para Recife, vá para Salvador. Vá para Poços de Caldas, para a Lua de Mel. Vá para qualquer lugar. Vamos aprender, aprender a conhecer as belezas desse país. Vamos nos Lençóis Maranhenses. Vamos no Delta do Piauí. Vamos na Ilha do Marajó. Vamos viajar internamente. Quando tiver bom, vai para a Europa fazer um passeiozinho. Vai para os Estados Unidos comprar. Mas quando tiver ruim, vamos aqui dentro, gente. O nosso povo é bom. Vai atender todos eles nos hotéis, tratando bem, fazendo carinho, sabe? Dando até chamego. Minha terrinha, meu Pará. E essa gente tem que aprender, sabe, que nós temos divergências políticas e ideológicas com eles, mas não temos ódio deles, não. Imagina, eu ia no estádio, gente. Eu saía de São Bernardo do Campo, saía aqui da Vila Carioca. Na Vila Carioca, quem conhece São Paulo, ia eu vestido com a camisa do Corinthians, companheiro com a camisa do Palmeiras, companheiro com a camisa do Santos, do São Paulo, da Portuguesa. Ia 20 ou 30, cada um com seu time, assistia o jogo e voltava em paz, brincando. Hoje, parece uma torcida organizada. Quem é da Paulista não vai na periferia, quem é da periferia não vai na Paulista. Quem usa vermelho não presta, quem usa verde presta mais do que nós. Que babaquice é essa? Que babaquice é essa? Este país, em todas as pesquisas feitas no mundo, entre 2007 e 2012, era o país mais alegre do mundo. Era o país do povo mais otimista do mundo. De repente, esse ódio ficou, sabe, estabelecido na sociedade. Eu acho que tem setores de imprensa trabalhando para que a gente vire que nem uma Venezuela no tempo do Chávez, que eles criticavam tanto. Nós não queremos a sociedade brasileira dividida entre petistas e não petistas, entre vermelhos e verde e amarelo. Nós queremos uma sociedade dividida entre aqueles que querem combater a miséria, entre aqueles que querem que o pobre vá para a universidade, entre aquele que quer que o pobre tenha carro, entre aquele que quer que o pobre tenha o direito de passar e fazer lazer, e aqueles que não querem. É isso que eu tenho que dividir essa sociedade. É esse mundo que nós queremos construir. E se é isso que incomoda eles, vão ficar incomodados. Eles têm que saber que o povo mais humilde desse país não gosta de, no fim da feira, comprar xepa. Eles pensam que a gente gosta de ir na feira meio-dia para comprar a folha do alface murcha, do couve murcha. Na verdade, compra só o talo, o tomate já amassado. Porque pobre assim, a gente vai na feira, até ovo a gente aperta para ver se está bom. Sabe? Não.
Ele tem que saber que a gente gosta, na verdade, é de ir na feira cedo, comprar as melhores frutas, as melhores verduras, os melhores legumes. Eles têm que saber que, como eles têm o direito de comer carne de qualidade, pobre não gosta só de assim, não, ou de músculo. Pobre quer picanha, pobre quer filé, pobre quer comer das coisas melhores. É isso que eles têm que saber. Eu lembro do tempo que eu ia na represa Billings, com a minha mulher e meus filhos pequenos, com a minha sogra, levava uma garrafinha de pinga com cambuci, comprava contra filé, cheio de gordura, temperava do sábado para o domingo, levava aquela churrasqueira desse tamanho assim, enchia de carvão, era cachaça e filé, cachaça e contra filé. Não, a gente aprendeu. A gente já quer bebida melhor, não quer só cachaça. A gente já não quer mais aquele bife temperado com 3 dias de antecedência. A gente quer uma picanha. Picanha. Quem é que não adora? Quem é que não adora uma picanhazinha? Um filézinho? Um alcatrazinho? Ô, gente, ó, olha pra nossa cara. Olha pra nossa cara. Cara de nordestino. A cara de nordestino. Orelha de nordestino. Cabeça de nordestino. Mas sou brasileiro tanto quanto aquele que nasceu no prédio mais alto da Avenida Paulista. E é isso que a gente tem que entender. É isso. Eles têm que saber que nós não queremos apenas ser pedreiro para fazer os prédios que eles moram. Ele tem que saber que nós não queremos apenas ter pedreiro para fazer a ponte que os carros deles passam. Nós queremos ter o nosso carro para passar na nossa ponte. Então, companheiros, esse ódio que foi criado nesse país, nós sabemos quem criou. Nós sabemos todo dia, quando chegamos em casa, que ligamos na televisão. Nós sabemos todo dia quem é que está criando ódio nesse país. Não é? Não é nenhuma dona de casa. Não é nenhum trabalhador desse país, nenhuma empregada doméstica. Não é nenhum metalúrgico, nenhum químico. Não é nenhum gráfico. Não é nenhum pequeno advogado. Não é nenhum profissional liberal. Esse ódio é quase que um ódio ideológico. Temos que tirar a Dilma. Não podemos deixar ela ficar 4 anos. Olha que esse desgraçado desse Lula pode voltar. Nós estamos batendo nele. Já demos até um triplex para ele, que é dele, mas vamos dizer que é dele. Vamos dizer que é dele, porque assim o povo acredita e o povo não vai querer mais o Lula do triplex. Como Deus escreve certo por linha torta, descobriram que a Globo tem um triplex melhor que o meu. Pô, bem, se eles quiserem, eu troco o meu pelo deles. Sabe? Eles vão pro Guarujá e eu vou pro deles. Então, eu não ia falar disso, não. Eu, na verdade, queria falar da Dilma. Nós temos uma obrigação com a democracia nesse país. Nós somos de um tempo em que vários dirigentes sindicais da minha época eram convidados para ir no DOPS prestar depoimento e não voltavam mais. Desapareciam. E ninguém sabia onde eles estavam. Eu acordo um dia desse, 6 horas da manhã, com um monte de policial dentro da minha casa. Um monte de policial na minha casa. Uma ordem para me levar para apertar um depoimento. Veja, se tivesse me telefonado no dia seguinte, ô Lula, Lulinha Paz e Amor, ou como Lulinha que vocês querem, o senhor quer prestar um depoimento? O Moro poderia ter me ligado. Ou se ele não quisesse ligar, mandar seu ofício. Lula, você quer prestar um depoimento? Você quer prestar no Paraná, na França, onde você quiser? Eu iria, porque eu não tenho medo de depoimento. Eu tenho medo de depoimento. E eu falo para quem quiser. Sem ódio nenhum.
Se algum deles que estão falando de mim e de minha família for um centavo mais honesto do que eu desisto da vida política desse país. Obviamente que se enganam aqueles que eu sou contra o combate à corrupção. Porque se o fosse, não teria criado todas as condições para melhorar a Polícia Federal. Não teria criado todas as condições para escolher o primeiro da lista do Ministério Público. Não teria criado condições para melhorar a Controladoria Geral da República. Não teria criado condições para fazer a quantidade de lei, o portal da transparência, a lei da... Nós temos lei que se o cara quiser saber até o papel higiênico que a gente usa, fica sabendo. Nós fizemos. Significa que a gente não tem medo. Não tem medo de investigação, não tem medo de combate à corrupção. O que nós não queremos é que eles façam pirotecnia com pessoas que são condenadas pela manchete dos jornais antes de serem julgadas. Para não falar a coisa mais grave, eu não sei se todos se lembram, mas aqui em São Paulo tinha uma escola chamada Escola de Base. O dono foi acusado de praticar pedofilia com criança na escola. Acabaram com a vida desse rapaz. Acabaram com a escola. E depois, ele não era nada. E ninguém foi pedir desculpa para ele. Desculpa, companheiro, você vai tua escola. Eu sei o que estão fazendo comigo. Eu sei. Todo santo dia. Eu sei o que estão fazendo comigo. Só que eles não sabem que um nordestino que não morreu até 5 anos de idade, como eu não morri, escapei da fome, cheguei à presidência da república porque o povo brasileiro me levou até lá, não vou desistir por meia dúzia de acusações. Continue acusando. Eu a semana passada passei um dia dentro do gabinete da Dilma. Companheiros, eu queria que vocês soubessem que não é possível alguém governar um país deste tamanho com os problemas que tem, com a quantidade de desgraça acontecendo todo dia, com a quantidade de gente atrapalhando todo dia. Alguém para governar esse país tem que ter um dia. Quando eu era presidente, que começou a história do Mensalão, eu criei um comitê de crise. Parei de ler jornal, não via televisão e as revistas nem para o banheiro eu levava. Tá? Criei um comitê que participava Dilma, participava Ciro, participava Márcio Tomás Bartos e participava o Gilberto Carvalho. Se reuniu todo dia, aí a Clarante que está aqui, se reunia todo dia às 7 horas da manhã. Quando eu chegava, alegre da vida, não tinha lido jornal, chegava todo supimpa, eles todos nervosos. Eu falei, quem manda ler jornal? Eu não leio. Quem manda ler televisão? Eu não vejo. Eu estou de bem com a vida, vocês não estão. Então, é o seguinte, eu tomei a decisão. Eu vou deixar eles com mais raiva do que eu. Porque quando eles fazem desgraça com a gente, é para a gente ficar com raiva deles. Para a gente ler e ficar com azia. Eu vou devolver azia, não vou ler e vocês vão ficar com azia. E eu vou viajar esse país para andar, falar com esse povo. É por isso que eu aceitei o convite da Dilma. Porque eu quero andar por esse país para ver se um dia nós vamos ser felizes. Vamos andar por esse país. Conversar com o povo em cada praça, em cada cidade. Dar entrevista na rádio locais, nos jornais locais, na televisão local. É isso aí. Escapar da teia de aranha da rede nacional e conversar com esse povo. E é por isso, Wagner, que eu quero a semana que vem fazer um apelo aos deputados, a senadores e ao povo brasileiro. Deem pra gente
6 meses de patência, que nós vamos provar que esse país vai voltar a ser o país da alegria. A discutir uma política econômica que traga esperança. Que traga esperança. O ser humano é tocado à esperança. Sabe, a gente é 70% osso e carne. Não, 30%, o resto é emoção. Emoção. Então é o seguinte, eu vou conversar muito com vocês. Pode ficar certo. Pode ficar certo. Se tem uma coisa que eu puder fazer na vida, e for a última coisa que eu puder fazer na vida, eu vou ajudar a Dilma a governar esse país com a decência que o povo brasileiro deu para ela governar. Agora, é preciso que os companheiros das centrais sindicais saibam que é preciso em cada lugar desse país a gente conversar com os deputados. Porque você sabe que os caras vacilam, os caras têm medo, os caras recebem pressão. Todo mundo agora fala, não, porque na rede social eu estou sofrendo pressão. Larga a rede social, porra, e seja homem. Larga, seja mulher e faça as coisas que tem que fazer. O que você não pode é cada vez que alguém pedir para a rede social, você dá um golpe. Isso é que não pode. E tentar tirar a Dilma agora é golpe. Não tem outra palavra, é golpe. E este país não pode aceitar um golpe a Dilma. Portanto, veja, eu queria até pedir para os nossos companheiros que falaram aqui e que eu sei que tem divergência com a política econômica da Dilma. Eu sei que tem muito sindicalista que está meio puto da vida. Sabe, não é só o índio. Cadê o índio? Está ali. Não é só o índio, não. Aqui está cheio de gente. Agora é o seguinte. A luta da classe trabalhadora, e vocês disseram bem, não é só economicista. A economia a gente resolve amanhã ou depois da manhã. Mas evitar um golpe é hoje. Então eu queria... Vocês têm que ter paciência, porque eu fui escolhido ministro. Eu fui lá num dia e tomei posse. Aí, na sexta-feira, eu tive que vir para São Paulo para uma reunião de prefeitos. Aí depois, eu fui para o ato da Avenida Paulista. A impressão que eu tive na Avenida Paulista era que vocês estavam me dando posse. Aí, eu achei que foi a posse com mais gente que o ministro já teve. Voltei para casa todo supipa. Falei assim, chegar em casa, vou pegar um icão, um uísque. Ele pensa que eu tomo cachaça como eu tomava antigamente. Não, melhorei. Aí, deixa eu contar uma história para vocês. Uma vez, eu fui dar uma entrevista para um grande jornalista, dono do jornal Estado de São Paulo, chamado Rui Mesquita. Ele já morreu. Infinitamente melhor que os herdeiros, mas muito melhor que os herdeiros. Muito mais caráter, muito mais jornalista, muito mais dignidade. E eu fui dar uma entrevista para ele. O jornalista era um cara chamado Bernardo Lerner, que me levou lá. Eu cheguei na casa do Rui Mesquita, aí no Pacaembu, acho que era, eu peãozão, peão chucro, sabe? Peão todo metido, ignorante. Chega lá. Aí o Rui Mesquita perguntou assim para mim, ô Lula, o que é que você quer tomar? Eu poderia ter falado qualquer coisa, um uísque, um vinho, uma cerveja. Eu falei, cachaça, que eu queria que ele soubesse que eu era macho. Cachaça. Aí ele não tinha cachaça. Ele mandou o jornalista Bernardo Lerner,
que está vivo aí, pode ter testemunho disso, amigo da Clara antes. O Bernardo Lerner foi comprar um litro de cachaça e comprou uma desgraçada chamada Sarabandaia. Tinha uma novela. Tinha uma novela com o nome de Sarabandaia. E o cara, o Bernardo Lerner, encontrou a Sarabandaia e comprou para mim. E o Rui Mesquita, com o litro do uísque lá, e eu com a garrafa de cachaça aqui. E ele no uísque, eu na cachaça, eu com a vontade de falar, não dá para trocar. Bicho, eu sei. Eu sei que eu cheguei em quadra, quase com os bofos para fora, porque a cachaça era ruim demais. Era ruim demais. E eu fiquei com vergonha de falar, o doutor Rui, a cachaça é ruim. Então hoje não. Hoje eu melhorei o meu paladar, porra. Eu ia na porta da Volkswagen, 4:30 da manhã. Às vezes ia dormir 2 horas da manhã. Chegava 4:30 da manhã, a garganta seca. Não seca a garganta de manhã? Um beijo grudado no outro. E não saía voz. Parecia um caminhão velho. Ué, ué, ué. O que, que a gente fazia? Dá um conhaque drena aí pra abrir a garganta. Hoje eu não faço mais isso porque não tem idade. Mas eles têm que saber. Ele tem que saber que há uma evolução da espécie. Há uma evolução da espécie. A gente vai, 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 vai. Sabe? Nós, o nosso adversário tem que saber que nós não queremos tirar nada deles. Nós só queremos ocupar o mesmo espaço. O mesmo espaço. Sabe? Nós queremos visitar o mesmo lugar, comer as coisas melhores, comer. Sabe? Não é bom comer bem? Não é bom vestir bem? Puta merda. Lá em casa não. Lá em casa eu ganhava champanhe de qualidade quando eu era presidente. E no Natal, a minha sogra era viva. E eu abria champanhe de qualidade para minha sogra. E ela falava, esse aqui não presta, tem de sidra. Aí significa que o pobre não evoluiu porque quis ter tido. Então, o jeito é o seguinte, ó. Eu estava brincando porque eu falei que era Lulinha Paz e Amor, fiquei nervoso aqui. Agora eu vou ter a ser Lulinha Paz e Amor outra vez. Mas eu quero dizer uma coisa, companheiros, me convoquem. Me convoquem. Nessa luta, não sei quando é que eu vou tomar posse, porque eu ia tomar um uísque camarisa da Paulista ali em casa. Quando eu cheguei em casa, eu já não era mais ministro. Porra, o ministro Gilmar me caçou e viajou para Portugal. Sabe, então, eu vou esperar. Pacientemente eu vou esperar. Agora, quero dizer para vocês, se enganam. Se enganam aqueles que pensam que eu só posso ajudar a Dilma se eu for ministro. Se enganam. E eu queria pedir para os companheiros dirigentes sindicais, queria pedir para vocês, de forma tranquila, essa operação de combate à corrupção é uma necessidade para esse país. Essa operação Lava Jato é uma necessidade para esse país. Eles estão dizendo que vão recuperar não sei quantos bilhões, 6 bilhões, 1 bilhão, 2 bilhões, 3 bilhões. Não tem problema. Agora, eu queria que vocês procurassem a força-tarefa, procurassem o juiz Moro, para saber o seguinte, se eles estão discutindo quanto essa operação já deu de prejuízo à economia brasileira. Se não é possível fazer o combate à corrupção sem fechar as empresas. Se não é possível fazer o combate à corrupção sem causar desemprego. Porque segundo o FMI, 2,5% da queda do PIB se deve ao pânico criado na sociedade brasileira. Eu não sei se a CUT tem pesquisa, não sei se as outras centrais têm pesquisa, mas é importante vocês se unirem e fazer uma pesquisa. Porque quando tudo isso terminar, você pode ter muita gente presa, mas você pode ter também milhões de desempregados nesse país. Eu já ouvi falar
em 200 bilhões de prejuízo, 250. Eu falava, como eu não tenho pesquisa, eu não sei dizer quanto. Mas vocês, dirigentes sindicais, têm a obrigação de saber. E da mesma forma que vocês vão falar com a Dilma e ficar bravo com ela, que vão falar com o Lewandowski e ficam bravo com ele, que vão falar comigo e ficam bravo comigo, que vão falar com o presidente do Senado e ficam bravo, vocês têm que procurar a força-tarefa e perguntar se eles têm consciência do que está acontecendo nesse país. Muito obrigado, gente. Muito obrigado. E contem comigo que nós vamos à luta.